0707. Hoje vou estar gravando duas gameplays pra vocês. Vamos escolher aqui então, né? Vamos ver. Vamos primeiro Infinite Times, galera. Vamos escolher uma música. Vamos aí, deixa eu carregar. Atualizando kits. Tá, vamos nesse. No tsunami. Vamos lá agora. Tem que ser rápido, galera. Calma aí, galera. Deixa eu aumentar pra vocês. E deixa aqui passar, galera, porque eu não quero ver propaganda, não. Vamos lá, galera. Infinite Time. Eita, galera, errei. Vou ver uma propaganda, galera. Não sei ver, não sei. Agora vamos em outra música. Eu não gostei dessa. Agora esqueci. Vamos ver uma propaganda só pra vocês como é a música. Agora vai ser mais rápido. Vamos em outra música, né, galera? Vamos na do Free Fire, mas não é parecida muito. Não é muito parecida com Free Fire, galera. Vamos deixar isso aqui passar.
Cara, vocês já foram para Caldas Novas? Se vocês tiverem ido, galera, deixa aí nos comentários. Lá é muito legal, galera. Vamos lá jogar então. Errei, galera, mas vamos lá na do Free Fire agora. Ó, não é muito parecida, galera. Não é igual. Galera, vamos outra gameplay, né? Galera, vamos mini world. Quando carregar, eu volto pra vocês, galera. Voltei, galera. Voltei aqui pra vocês. Vamos testar esse daqui. Agora bater, eu acho. Dia de graça. Bati no cara sem querer. Ah, galera, esse mapa é chato. Vamos em outro. Vamos no dos quebra-cabeça, ó. Decidi ter outro. Travando, galera, mas não liguei não, tá? É assim mesmo. Vamos lá. Como é que se tem aqui?
Tudo chinês. Não entendo nada. Vou sair desse, galera. Vou sair. Vamos no do Baldes Basques. Ah, não, não deu, galera. Eu vou gravar mais esse mapa, galera, porque se eu gravar o vídeo muito grande, galera, vai gastar memória do meu tablet. Tá? Porque gravar vídeos muito grandes gasta memória. Os caras caindo na porrada ali, galera. Os caras caindo. A galera não deu. Conseguindo se mexer. Que isso, galera? Começou, galera, corre. Vou correr, vou correr. Quero nem saber. Quero nem saber, galera. Não, esse monstro. Agora. Tô começando a não gostar. Agora não gostei. Vamos filmar 3. Último mapa, tá, galera? Passou 13 minutos de vídeo. Daqui a pouco vai passar 4. 14. Então. Já passou 14 minutos de vídeo. Bom, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Valeu, falou!